Acabou de chegar no catálogo da Netflix a série Monstros, que provavelmente vai dividir muitas opiniões e que com certeza vai trazer esse caso mais uma vez para a mesa. Preciso que me conte o que aconteceu. Monstros, produção do Ryan Murphy, tem 9 episódios e dessa vez vai acompanhar o caso dos irmãos Menendez, diferente da primeira temporada que acompanhou o caso do Jeffrey Dahmer. Não vai abrir meu presente? Come agora. Bom, pra quem não conhece a história, é a trama de dois irmãos que matam seus pais e, além disso, fazem isso de uma forma extremamente brutal. Pra quem tá mais curioso pra saber sobre o caso, dá uma conferida também nesse vídeo aqui, onde eu falo a história real por trás da série. Odeio meus filhos. É melhor dizer isso logo. Vale muito a pena ver a produção, uma vez que a série deve trazer muitas coisas que ficaram de fora, coisas que não estão em nenhuma entrevista e que provavelmente vão movimentar ainda mais o caso. Isso não tem a ver com dinheiro. Isso é alguma coisa mais profunda, mais sombria. Vale destacar que a série Monstro, que anteriormente não era intitulada assim, teria apenas uma única temporada sendo uma série limitada, mas graças ao sucesso da série Jeffrey Dahmer, acabou sendo renovada para outras temporadas e agora será uma série antológica, onde cada temporada abordará um caso novo. Eu e o Eric matamos nossos pais juntos, então eu diria que nós somos bem próximos. A série já está disponível para você dar o play. Vale a pena conferir o vídeo que eu te indiquei para você ficar por dentro de todo o caso. E vale destacar que vai ter crítica aqui no canal. Então não se esquece de se inscrever aqui para ficar por dentro de tudo sobre a série. E também tudo sobre os filmes e as séries de modo geral. Isso nunca vai acabar. Não ia ter como escapar. Beijos e até a próxima. Mãe. Não pode falar isso. Cala a boca, pelo amor de Deus. Yeah, yeah.